Você já deve ter ouvido falar nesse novo game que chegou no Brasil. Esse tal de Ragnarok. Tem aquela coisa de conquistar poderes, dinheiro, jogar com milhares de pessoas. Mas aí eu pergunto, qual a graça de conhecer esse monte de gente? Eu, por exemplo, vivo lá com as minhas renas. Peraí, tu vai me dizer que você acredita em Papai Noel, né? Chegou o Ragnarok, tem que jogar pra acreditar. Acesse!